Gente, olha que coisa mais linda! É uma piscina de Lego! Lego gigante! Uau! Deve ser muito gostoso montar! Olha só! Gente, vocês me ajudam? O que vocês acham que a gente vai fazer aqui com essas peças de Lego gigante? Se você desconfia, escreva nos comentários! E vamos começar! Olha que legal, ele roda. E eu tenho a impressão que essas rodinhas... Olha, gente, é tudo dá pra montar, dá pra tirar e colocar. Que legal. Olha aqui. Tchan, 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 tchan. Ai, que lindo. Vamos colocar assim. E aqui na frente? Eu acho que pode ser esse aqui. Ai, que fofo! Parece um Quem já desconfia, escreva lá. De quem é essa carinha? Você sabe de quem é essa carinha aqui? Se você sabe o nome dele, escreva nos comentários! Ei! Que lindo que vai ficar, gente! O número 1! Tcharam! Sim, é o número 1! Nosso amigo! Ei! Agora, parte de trás! Tudo bem! Olha só que legal! Que grandão, hein, gente? Olha! Agora aqui, aqui e agora esses menores. Nossa, vai ficar lindo nosso trenzinho, pessoal! Olha aqui os duplos! Que lindos! Vamos colocar aqui e agora vamos começar a preencher com esses grandes aqui, ó, esses mais compridinhos. Que lindo! O que será que a gente vai escrever nestes blocos altinhos, gente? Vamos virar o trenzinho, gente. Vai lá, Thomas. Gente, que lindo. De qualquer jeito que a gente faz, ele fica lindo. Olha. Que gracinha que vai ficar. E aí, vocês já escreveram? O que vocês acham que a gente vai colocar aqui? São adesivos. Fala pra tia Cris, escreve lá nos comentários o que vocês acham que a gente vai colocar ali, tá bom? Isso! Que graça, gente! Eu tô amando! Que lindo, que lindo! Vamos colocar as letrinhas, gente, as letrinhas do alfabeto? Então vamos lá. Vem cá, trenzinho. Ai, gente, que lindo que ele é. Vamos lá, vocês me ajudam? A... B... C, D, E, F, G, H, I,
Jota. K. L. M. E agora, pessoal, vamos virar o trenzinho? Mas antes de virar, vamos falar até o M. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Que lindo, que lindo! Vai lá, trenzinho, vira lá pra gente terminar. Piuí! Que lindeza! Piuí! Ai, vai ficar muito lindo o nosso trem. N. O. P. Q. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Uhul! Nosso trenzinho está pronto. Que lindo, que lindo. N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Uhul! Piuí! Piuí! Vem de manhãzinha, todo enfileirado. Chega o trenzinho lá na estação. E o maquinista puxa a manivela. Piuí! E lá se vai, e lá se vai. Vem de manhãzinha, todo enfileirado. Chega o trenzinho lá na estação. E o maquinista puxa a manivela. Piuí, piuí. E lá se vai, e lá se vai. Ai, gente, como ficou fofinho o nosso trem. Vocês sabiam que tem uma porção de musiquinhas com as letras do alfabeto? Pois é. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Eu cantei o ABC, agora quero ouvir você. Vamos lá, gente, junto com a tia Cris. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Eu cantei o A, B, C. Agora quero ouvir você. Agora eu vou perguntar uma coisa. Quem sabe a letrinha do seu nome? A primeira letrinha do nome. Escreve agora aí no computador, nos comentários ou no celular. Fala pro papai te ajudar, tá bom? Então escreve a letrinha primeiro.
primeiro do seu nome? Como é que o seu nome começa? Com qual letrinha dessa daqui? A tia Cris quer saber. Escreva nos comentários. Um beijo, meus amores. Olá, Mickey! Que roupa é essa? Ah, tia Cris! Eu trabalho agora na ferrovia, tia Cris! Eu sou maquinista! Eu sou maquinista do trem! Nossa, Mickey! Que legal! Que chique! Que tem aí na sua mão? Ah, tia Cris! Isso aqui é pra iluminar os trens! Conforme eles precisam! A gente usa, sabe? Ai, que legal, Mickey! E esse relógio é para controlar o horário dele? Sim, tia Cris, é para controlar o horário do trem. Ah. E tem alguém que trabalha com você, Mickey? Ah, sim, tem o Pateta. Ele também trabalha na estação, tia Cris. Pateta? Vem aqui, Pateta. Olá, crianças. Olá, tia Cris. Oh, estou aqui pensando. Parece que o trem está atrasado. Nossa, mas eu estou tão orgulhosa de vocês dois, de vocês estarem trabalhando agora na estação de trens. O Pateta tão compenetrado, preocupado com o trem se está atrasado. O Mickey de motorista, ou quer dizer, de maquinista de trem. Isso me deu uma ideia. Vou dar um presente para vocês. Sim, vou dar um presente pra vocês. O que, tia Cris? O que você vai dar pra gente? Pera lá que eu vou pegar. Olá! Olha aqui, pessoal. É um trem. É o trem do Thomas. Com a estação. Olha só que legal. Agora os meninos vão poder trabalhar sossegados, porque eles vão ter sua própria estação de trem. Olha que legal, o Thomas, gente. Vem o Thomas, vem a estação, vem trilho, vem o material para colocar dentro do vagão. Nossa, que lindo! Quantas janelinhas que tem a estação. A estação é toda de tijolinhos à vista. E tem o telhadinho também, todo decorado, todo em alto relevo. Tem uma alcinha para segurar. Que legal, hein? Puxa! Ai, tô com uma vontade de abrir. Ô, Mickey, Pateta, vem aqui me ajudar. Nossa, que grandão! Isso sim que é um grande presente. Vou abrir, meninos. Então, pera só um pouquinho, tá bom? Vamos abrir pra eles, crianças? Então, vamos lá. Gente, eu tô tão curiosa pra saber o que que vem aqui, como é que monta. Como será que é, né? Nossa, parece tão legal. Tirar essa parte. Olha as portas! Que legal! E aqui? Será que aqui abre? Ah, eu acho que o telhadinho abre assim. Ah, sim! Olha que lindo, gente! A estação é uma maletinha. Dá pra gente guardar depois as peças aqui dentro. Olha quanta peça que veio, que gracinha! Nossa, trilhos, vagão, trem. Ai, que lindo, é o Thomas. É o Thomas de metal. Trilho e também, olha aqui, uma carga.
Que bacana, gente! As portinhas abrem! Uau! Olha que legal! Ah, vocês me ajudam a montar, crianças? Olha aqui do ladinho como é cheio de janelinhas. O telhado abre. Olha aqui. Aqui é a porta que entra, né? Que por onde sai o trem. E eu acho que nessa parte são guardados os trens. Ai, que coisa mais linda! Muito legal. Porque como só tem essa portinha aqui para sair, então eu tenho a impressão que aqui o trem continua andando no trilho, né? E aqui, ó, são tipo garagens de trem, mas deve ter um outro nome. Poxa, que coisa linda esse brinquedo. Eu acho linda essa parte de tijolinhos aqui, quando parece que é muito antigo e ele é meio arredondado assim, ó, muito bacana. Muito legal. Olha que telhado tem aqui em cima. Esses tempos atrás eu fui no mercado, mercadão, lá em Recife. E parece um pouco essa estação de trem, o lugar que eu fui, que se transformou em mercado. Porque era muito alto e tinha esse formato aqui desse telhado. Interessante, olha lá. Interessante, né, gente? Bom, agora vamos colocar as pecinhas? Então vamos tirar. Olha só quantos trilhos que vieram hoje, pessoal. Parece que vieram mais trilhos de curvas do que trilhos retos. Mas a gente vai ver como que monta. E também veio um Thomas lindo. Quer ver de perto, Mickey? Sim, tia Cris. Então vem. O que, Pateta? Você também quer ver? O que, tia Cris? Então vem aqui pertinho também. Fica aqui junto com seu amigo. Olha, gente. Como será que é, tio Cris? Ah, é o Thomas. Ele é muito bonito. Ele é um trem muito bonzinho, sabia? Ah, ele é lindo, o Thomas. Gente, olha aqui. Que legal, que lindo. Ei, Thomas. Ai, que bonitinho, Thomas. E ele é forte. Lindo demais. Tá, agora vamos montar as outras partes. Aqui dentro tem mais uma parte. Olha aqui. É onde fica a carga, tá? Que tem que colocar dentro do vagão. E também tem um vagão. Aqui é a carga. E aqui é o vagão. Olha que legal. Cabe direitinho aqui dentro. Olha que legal. Pesado, gente. Tem que fazer muita força para levar essa carga. Eita, mas você é sempre valente, hein? Mas vamos deixar aqui, porque ela vai ser colocada depois no vagão, ok? Muito bem. Bom, agora vamos montar. Tiramos todos os vagões do elástico. Vamos afastar os brinquedos. E agora a gente começa a montar aqui. Certamente essa parte tem que ficar aberta. Então aqui já começa fazendo uma curva, ó. Isso. Vem pra cá. Vem pra cá. Vem pra cá. É, assim mesmo, gente. Tá certo. Agora aqui eu acho que é o reto, ou ainda não. Acho que é aqui. Acho que é agora, que é a parte retinha que eu coloco aqui. Isso. Ah, eu gosto muito de trens, vocês sabem, né? Vocês sabem, porque tem o Heitor que sempre gostou de trem. Gente, como o Heitor gostava de trem quando ele era bem pequenininho, vocês lembram? Nossa! Eu fiquei um pouco prática de montar trenzinho. Ai, olha esse aqui, que legal.
Olha que bonito, gente. Que eu gosto que encaixa direitinho, sabia? Vai, vai, Thomas. Aí! Uhul! Olha lá, Pateta, que legal! O meu avô tinha um relógio desse. Ele deixava no bolsinho. Ah, era um charme tirar para ver as horas, igual o seu, Pateta. Vamos colocar a carga aqui. Para o Thomas poder pegar a carga. E quando estiver ali, daí o Thomas para e pega a carga, tá bom? Então vamos lá, vamos colocar o Thomas nos trilhos. Aí! Que legal! Vai lá, Thomas! Ah, a portinha tá fechada! Abre lá pra ele, Pateta! Vai lá, Tomás. Um fofinho. Corre super bem nos trilhos, gente. Que gracinha! E aí, meninas, gostaram do brinquedo? Olha que legal! Dá pra guardar ali os amigos, né? Olha que gracinha! São três portinhas. Ai, o Pateta tá olhando lá porque a gente não colocou a carga. Vamos colocar? Eu vou colocar. Pelo menos dá uma volta. Isso. Olha que gracinha, Thomas. E aí, pessoal, vocês gostaram da estação do Thomas? Ah, dá pra gente colocar mais trilhos, mais trenzinhos e continuar brincando, não é mesmo? E também gostei de ver o Mickey de maquinista e o Pateta de chefe da estação. Isso é maravilhoso! Olha só, eu também gostei dessas portinhas e elas fecham para eles dormirem de noite. E esse aqui, ó, passa por dentro dessa portinha e se liga com outros trilhos. Muito bacana. Eu achei linda a estação. Gente, vocês também gostaram? Ai, que bom. Então tá bom. Quem gostou, se inscreve no nosso canal. Não se esqueça. Dá o seu joinha. E compartilhe com seus amiguinhos. Tá bom? Um grande beijo da tia Cris, do Pateta e do Mickey. Ah, e também do Thomas. Mua! Tchau! Eu tenho um jacaré que gosta de comer. Esconde sua barriga, senão o jacaré come sua barriga e o dedão do pé. Eu tenho um jacaré que gosta de comer. Esconde suas mãozinhas, senão o jacaré come suas mãozinhas e o dedão do pé. Eu tenho um jacaré que gosta de comer. Esconde seu pezinho, senão o jacaré come seu pezinho e o dedão do pé. Eu tenho um jacaré que gosta de comer. Esconde sua boquinha, senão o jacaré come sua boquinha e o dedão do pé. Tem um jacaré que gosta de comer. Esconde seu zoinho, senão o jacaré come seu zoinho e o dedão do pé.
Mas o que que você tem de tão importante pra fazer, Chico Bento? Tia Cris, sabe o que é? Eu prometi pra todos os bichos lá da minha roça que eu ia levar eles pra passear de trem. E agora eu tenho que levar, Tia Cris. E eu preciso da sua ajuda. Você pode me ajudar, por favor? E como que eu posso te ajudar, Chico Bento? Como é que é? Como você vai colocar todos no trem? Todos os bichos da roça? E eu prometi pra eles, Tia Cris. Quando a gente faz uma promessa, a gente tem que cumprir, né? Porque senão os bichos ficam tristes com a gente e tal. Então eu tenho que pôr todos no trem. Pra eles passear de trem, Tia Cris. E eu tô meio confuso. Eu tô meio confuso porque cada um tem que ir num lugar numerado. É os vagão numerado deles. Mas eu não sei direito. Por favor, Tia Cris, você pode me ajudar? As crianças também podem me ajudar, por favor? Mas olha, Tia Cris, todos os bichos já chegaram. Mas ele tá muito querendo andar de trem mesmo, hein? Olha que beleza, Su! Eita, bicharada, tô tanto gosto da minha roça. Muito bem, pessoal. Vocês foram bem pontuar. Foi só o suor na seca e todo mundo veio aqui. Muito bem. Agora eu vou fazer chamada e vou colocar cada um dentro do seu vagão. Tá bom? Então, pera lá que eu vou começar. Atenção, dona Galinha. A galinha vai no número 1. Pode ir. Número 2 é o pintinho e o cavalo. Podem ir. E por último, no vagão número 10, o espantalho e o burro. Oi, Sátia aqui, vamos contar o vagão para ver se tá certo do número 1 até o número 10. Vamos lá, me ajuda, criançada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eita, que trem comprido, Su! Também pra caber todos os bichos da minha roça. Tinha que ser um baita de um trem mesmo. Então vamos lá, bicharada. Vamos entrar no zagão. Muito bem, o trem já vai partir. Mas tá bonito demais, Su!
claro que eu sei, Chico Bento. Eu sei falar até em inglês. Eita! Eita, Tia Cris! Olha, então eu vou fazer uma coisa. Eu vou falar em português e depois você fala em inglês. Você é chique demais, ô! Ai, Chico Bento, ó, eu vou falar as letras e os números em inglês, tá? Pra você aprender e pras crianças também. Mas agora você fala as letras em português, combinado? É, combinado, Tia Cris. Eu vou saber falar assim, as crianças vão me ajudar. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. E as vogais, né, Tia Cris? Tem um vagão só de vogais. A, E, I, O, U. Ei, Tia Cris, lembrei da musiquinha do ABC. Vou cantar, tá bom? Ai, que legal, Chico Bento. Você sabe a musiquinha do ABC? Canta aí, então, pra gente. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Eu cantei o A, B, C e agora quero ver você. Agora, Chico Bento, eu vou falar os números em inglês, então. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nossa, Tia Cris, que legal, que chique, hein? Ó, pode não pra eu repetir? Tá bom, Chico, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peru,
bode, burro e o espantalho. Tá tudo certo, tia Cris. Os bichos estão tudo acomodados. O trem já pode partir. Tchau, meus amiguinhos. Tchau. Boa viagem pra vocês. Aproveita o passeio. Vídeo de hoje? Ai, que beleza, Su! Olha, se você sabe contar em inglês até 10, igual a tia Cris, você escreve aí no comentário. Yes! Yes! Que significa sim. Se você sabe escrever yes, escreve sim, tá bom? Contar em inglês. 1 até 10. Em inglês, escreve sim. Tchau, pessoal! Olha, um abraço pra vocês! Até o próximo vídeo, tá? Ó, espero vocês, hein, gente? Volte sempre! Beijos! Mua, mua. Até mais, Su! Olá, crianças! Que legal o nosso brinquedo de hoje! Olha que máximo! Thomas and Friends Adventures! É uma super pista e vem um tubarão que morde o Thomas! Ele tem que escapar! Sharkscape, fuja do tubarão. Vamos abrir para ver o que tem dentro? Olha só, aqui já tem um spoiler, ó, que legal. É uma super onda do mar. Eu achei lindo esse brinquedo. Vamos abrir? Então aqui dentro, ó, veio a super pista. Que linda essa onda do mar. Parece um tubo de surfista, sabe? Que graça. Olha aqui. Vê a estrutura de baixo e o tubarão. Uau! Demais! Aqui também essa parte da estrutura e a pista. Aqui eu vou tirar o Harold, helicóptero. Olha só que legal. E o Thomas. Olha só que gracinha. Então vamos começar aqui. Que legal! Vamos colocar o Thomas? Gente, olha que demais! Essa pista é retrátil. A gente coloca o trem aqui e ele pega impulso e vem até aqui. Vamos ver como é que faz? Uau! Que legal! De novo! Que demais, eu amei, muito radical. Gente, eu achei demais essa pista, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, escreva nos comentários tubarão. E não se esqueça de curtir o vídeo, de se inscrever no canal e de clicar no sininho para receber as notificações. Um beijo e até o próximo, tchau! Olá, meus amiguinhos! Mua! Olha que coisa mais linda que eu encontrei pra vocês! Gente, quando eu vi esse brinquedo, eu falei, eu preciso levar esse brinquedo pra brincar com as minhas crianças! E aí, gente, vamos brincar?
Vamos brincar com a tia Cris. É um super trem e dá pra fazer a trilha de várias maneiras, os trilhos do trem. Dá pra gente colocar vários bichinhos. E ainda, vou contar pra vocês, vem essa parte aqui pra gente fazer de papel. Olha que graça! E tem adesivos que eu gosto de colocar. E, nossa, a gente vai se divertir demais. Mas eu quero saber uma coisa. Vocês vão me ajudar? Hã? Vocês me ajudam, criança? Sim? Então, quem vai ajudar a tia Cris, já deixa o seu joinha aí. Que eu quero começar, tá bom? Uhul! Ai, que lindo, que lindo! Gente, será que é muito difícil de montar? Vamos abrir. Nossa, que grandão! Não tô nem acreditando! Nossa, vou deixar a caixa aqui pra gente ir olhando, né, gente? Ah, muito bem! Olha que legal! A parte do meio, eu acho. Olha, olha aquela parte que eu falei pra vocês da gente montar. Gente, que legal! Olha quanta coisa, a gente vai se divertir demais hoje. Aqui também tem mais pedaços de montar. As criancinhas. Ai, que bonitinho, pessoal. E agora as peças. E olha o trenzinho, que coisa mais linda, gente. Olha aqui. Olha bem esse trenzinho. Ó, o menininho dando tchau. Que gracinha o trenzinho. Ó. Gente, que amor. Faz barulhinho. Ó. Não vejo a hora de ver esse trenzinho nos trilhos. Vamos montar. Que bom. Então, tem mais uma parte do trenzinho aqui. Olha que legal, é o vagão. Olha o vagão, que gracinha. Dá pra gente colocar o que a gente quiser, ó. Vem esse carrinho aqui com essa parte de Lego pra gente colocar os bichinhos em cima e ficar firme. Vamos ver como vai ficar. Isso mesmo, aí. Que legal. Agora aqui também tem uma parte de Lego duplo. Olha, gente, pra ficar bem firme, dá pra colocar essa parte que encaixa aqui, pra colocar Lego grande aqui. Aí a gente coloca o bichinho e ele fica firme, não cai. E também tem um pra colocar Lego pequeno, ó, também encaixa, tá vendo? Coloca o bichinho e também não cai. Legal, depois a gente vai escolher qual que a gente vai colocar. Vou deixar aqui junto com o trenzinho, o vagão. Agora vamos aos trilhos! Uhul! Ó, que grandão, que gostoso de montar. Olha, gente, é assim e assim. Já encaixou? Já encaixou? Ai, que legal, bem fácil. Eu acho que eu quero colocar um de cada cor. Fica muito lindo o nosso trem. Agora, vermelho com verde. Vou colocar do lado de lá. E é gostoso de montar, viu? É fácil. Mais um comprido. Agora eu vou colocar aqui. E mais um. Agora vamos fazer a curvinha, que vem daqui pra cá. Mais uma curvinha. Daqui pra cá. Isso, uma parte retinha. Mais uma parte retinha. Que encaixa aqui. Esse jeito de montar é bem simples, tá? É pra gente fazer a primeiro estilo de trilhos. Agora vamos fazer a parte de cá. Eu quero só ver se o trenzinho vai andar direitinho aqui.
Ai, sabe o que eu gosto desses brinquedos, gente? E cada vez que a gente vai brincar, a gente pode fazer de um jeito diferente. É tão legal, né? Sempre fica um brinquedo novo. Ó, essa pista é simples, vocês estão vendo. Depois que eu vou fazer uma pista mais incrementada, que eu vou usar essa daqui, ó, que dá pra gente virar o trenzinho, tá? Ó, aliás, são duas peças aqui, tá vendo? Mas tá bom, agora eu quero só ver se o trenzinho vai andar. O que que vocês acham? Vamos lá ver. Vai lá, amiguinho. É o seu teste. Ai, que gracinha! Ai, que amorzinho! Gracinha! Agora vamos colocar essa parte e ver o que acontece. A gente pode inventar muita coisa legal aqui pelo jeito, hein? Eu sei que aqui ele fica de um jeito que, conforme o trenzinho passa, a gente vira. Isso, é bem aqui mesmo. O trenzinho ir pra lá. Então, vamos fazer a continuação do trilho pra cá, ó. Agora sim, estamos inventando. Agora, mais uma curvinha. Vamos colocar aqui. Que gracinha. Gente, agora ficou melhor. Vocês estão vendo? Ele faz a curvinha aqui, outra curvinha aqui, vem pra cá, vem pra cá. Agora vamos fazer uma divisão pra ele poder virar, não é mesmo? Ó, gente, meu outro trilho que eu fiz. Eu que inventei. Olha que legal. Ele faz a curvinha. Que amor. Vocês estão vendo, crianças? Achei tão fofinho. Que lindo. Amei. Agora, depois que a gente fez esse aqui, vamos fazer o maior de todos, tá bom? Pra gente usar todas as peças. Vamos lá? Então vocês me ajudam! Uhul! Gente, agora nós vamos montar esse aqui igual da caixa. E eu vou precisar de bastante ajuda de vocês. Bom, vamos começar por aqui, ó. Pela saída do túnel. Vamos começar com o verde. É esse daqui. Vai juntar na curva vermelha. Vocês vão olhando pelas cores, ajudando a tia Cris. Agora azul. Isso. Agora é um roxinho. Um roxinho, isso mesmo, pequenininho. Agora é uma curvinha verde. Olha, tá ficando legal. Outra curvinha verde. Outra curvinha verde. Isso mesmo. E agora vem o amarelo. Muito bem. Laranja. E ele já tá com a cerquinha. Essa aqui é uma cerquinha que tem no laranja, gente. Agora uma curva vermelha. Olha que legal. Agora vamos colocar esse que é um quadradinho para encaixar aqui. E vamos colocar o verde aqui. Olha só que interessante que ficou, gente. Ele tá fechando, ó, vendo? Olha, gente, eu consegui fazer essa rodinha aqui, tá vendo? Agora nós vamos continuar. Eu preciso de uma curvinha azul agora. Isso mesmo. E uma curvinha azul que vai pro outro lado. Mas tá ficando lindo, hein, pessoal? Agora vem essa parte vermelha aqui. E uma parte roxinha. Que vai se encaixar direitinho aqui. Uhul! Nossa, esse parece mais difícil
Mas a gente está conseguindo. Olha como está ficando lindo. Agora vamos continuar o lado de cá. Uma parte roxinha. Depois a amarela. Eu acho lindas essas cores, gente. Uau! Esse nosso trilho vai ficar demais, pessoal. Agora roxinho. O vermelho. O outro vermelhinho. Aí! Que legal, que legal! Que grandão! Nossa, não tô nem acreditando. Agora essa parte aqui a gente pode colocar se precisar. Bem aqui, ó. Isso! Legal! Gente, vamos ver como que o trenzinho se comporta aqui? Tô muito ansiosa. Vamos lá. Agora eu vou pôr essa curvinha pra ele ir pra lá. Vamos ver se ele vai. Aê! Que fofo! Crianças, olha só como tá linda a pista. Eu amei. E olha só, já coloquei essa parte aqui dos murinhos. Vocês estão vendo, ó? É um Lego diferente para poder colocar os enfeitinhos em cima. Ó, coloquei aqui no verde, azul, amarelo, azul, vermelho. Ó, ele sai, tá vendo? Ó, como é? É uma pecinha para poder fazer enfeitinho. E aqui amarelo e aqui verde. Agora nós vamos colocar os enfeites. Vocês vão ver como vai ficar linda a nossa pista. A primeira coisa que eu quero mostrar para vocês. Tcharam! Olha que linda que ficou! É a torre! O trem passa aqui debaixo e tem um relógio lindo. Olha só que gracinha, gente! A bandeira está escrito Welcome, significa bem-vindos. Aqui está o moço, onde você compra os bilhetes para poder viajar de trem. Está escrito assim, por favor, espere na fila. Aqui é muito legal, muito colorido. E aqui tá o mapa, ó, o mapa da cidadezinha, da floresta, muito bonitinho. Vamos colocar aqui, ó. Ai, tá, vai ficar lindo, vocês vão ver. Aqui tem o sinalizador, que gracinha, muito bem. E agora tem uma cancelazinha dizendo assim, vá, pode ir. Ó, que legal, tem o dedinho falando que pode ir. Agora nós vamos colocar bem aqui uma bandeirinha. Isso, olha que gracinha, tá ficando cada vez mais bonitinho. Aqui tem uma plaquinha escrita stop. Vamos arrumar um murinho aqui, o outro murinho. E colocar bem aqui. Ai, que amor! Aqui nós vamos colocar uma árvore com uma abelhinha. Olha, gente, que abelhinha mais fofinha. Ai, que linda! Vamos colocar aqui, ó. Que gracinha! Isso! Agora, sabe o que eu quero colocar? Uma linda cancela. Essa cancela, ela diz se o trem pode passar ou não. Olha, ela pode barrar o trenzinho. Vocês estão vendo que legal? Olha aqui o sinaleiro, ó. Vermelho, amarelo e verde. Vermelho, pare. Amarelo, espere. E verde, pode passar. E essa cancelinha vai ficar bem aqui. Olha que legal. Ah, quando o trenzinho passar por aqui, ela pode segurar o trenzinho, ó.
Agora vamos colocar essa linda árvore. Gente, eu amei essa árvore. Olha que gracinha. Tem uma casinha. A casinha do passarinho. Que amor. E tem uma corujinha aqui. Que fofinha. Agora nós vamos colocar o arco-íris. Olha que lindo. A menininha está dizendo bem-vindo. E o menininho também está dizendo bem-vindo. Welcome. Que legal. Vou colocar bem aqui no verde. Quantas coisas lindas que já tem na nossa pista de trem, nos nossos trilhos, não é? Ai, eu achei lindo, gente. Agora vamos colocar uma bandeirinha bem aqui no amarelinho. Que amor! E mais um pequeno arco-íris. E é de ursinhos. Olha só que fofura. Olha, gente. Ai, que lindo, que lindo. Com nuvens. Então, a gente vai colocar aqui. Isso mesmo. Que legal. Aqui tem uma pequena torre que fica aqui no meio. Agora eu vou colocar uma árvore aqui com maçãs e mais uma árvore aqui também com maçãs. Que gracinha! Amor, gente! Ai, vai ficar muito linda! E olha essa aqui! Essa daqui tem arbustos e flores. Que amor! Vou colocar bem aqui no azul. Muito legal. Aqui tem uma plaquinha indicando que vai ter uma lanchonete. E nós vamos colocar essa lanchonete bem aqui. Olha, pessoal. Olha que amor. Olha o telhadinho da lanchonete todo colorido. E a janelinha tem um toldo. Que fofura. Olha lá as comidinhas. Muito bonitinho. E tá escrito drinks, bebidas. Ah, é aquele chá com bolinhas. Ai, que delícia. Esse chá com bolinhas é muito refrescante. Legal. Aqui vai ficar a lanchonete. Agora, tcharam! O maravilhoso escorregador! Olha que escorregador legal! Olha as escadinhas! Ele sobe de ladinho, fica em pé, segura aqui e depois escorrega! Que gostoso! Vou pôr aqui pertinho da lanchonete. Muito bem! Agora vocês não vão acreditar, um balanço que balança de verdade, olha aqui, gente, ó. Que fofura, amei. Eu vou colocar o balancinho aqui no meio, vai ficar muito bonitinho. Isso, que legal. E ainda tem o carrinho bate-bate, que é um carrinho em forma de cachorrinho. Olha que bonitinho, gente, a menininha andando no carrinho. Eu vou colocar o carrinho aqui perto das macieiras. E ainda temos lindos balões coloridos. Uhul! Eu vou colocar aqui, pertinho da lanchonete também, para todo mundo saber que aqui é um lugar da diversão. Que bacana! Nossa, olha, gente, olha! Como ficou linda a nossa pista! Os nossos trilhos estão maravilhosos! Uau! Ai, eu tô doida pra ver o trenzinho andando aqui, gente! Nossa, eu acho que vai ficar coisa mais rica! Vamos experimentar agora com todos os apetrechos? Então, vamos lá! Vem cá, trenzinho!
Eu vou abrir a cancela, pessoal. Ele foi sozinho, gente, mas tá bom. Que gracinha. Agora eu tenho uma surpresa para vocês. Adivinha só quem veio aqui olhar o trenzinho. Olha, gente, a Manu tá vendo o trenzinho. Olha, Manu. Que lindo. Que lindo. É o trenzinho, Manu. Olha, gente, ela já tá sentando praticamente sozinha. Eu só tô segurando uma mãozinha dela. Você gostou, Manu? Você gostou do trenzinho, amor? Gostou? Ah, a vovó vai dar pra você segurar. Você quer segurar o trenzinho, Manu? Então, segura, Manu. Segura o trenzinho. Gente, ela amou o trenzinho. Você viu ele fazendo barulhinho? Tá fazendo barulhinho! Opa! Pessoal, ela amou o trenzinho, né, Manu? Gente, olha que gracinha, Manu brincando com o trenzinho. Ela amou o trenzinho! Vamos falar tchau para as crianças, Manu? Fala tchau para as crianças. Tchau, pessoal! Se inscreva no canal! E volte aqui para brincar comigo sempre! Tchau, pessoal!